Esse é meu pai, William. Pai, essa é a... Adeline. É Jane, na verdade. Pai, você tá bem? Desculpa, é que... Você é igualzinha a uma antiga amiga minha, Adeline Bowman. É a minha mãe. Está brincando, sério? Sim. Oh, meu Deus. Você a conheceu? Sim. Sim, éramos... Éramos muito próximos. Eu a conheci em Londres. Oh, é ela. Ela morou lá nos anos 60. Logo antes de mudar para Paris, onde conheceu meu pai. Incrível. Quais são as chances? É verdade. Nossa, a semelhança é absolutamente incrível. Deve ouvir o tempo todo. Desde que me conheço por gente. Nossa, éramos muito próximos. Você já disse isso, querido. Eu não acredito que nunca me falou dela. Ah, sim, eu tenho certeza que já havia falado dela. Não, não, não. Eu lembro dos seus amigos bem próximos. Como estão as coisas? Ela já se foi há 6 anos. Não, sério? Poxa, eu sinto muito. Uma mulher extraordinária. É. Parece que é coisa de família.